A mecânica que você procura para o seu carro tem que ser de confiança. A Nunes e Conter tem profissionais qualificados e certificados com equipamentos de última geração, além de levar a marca Bosch Car Service à sua frente. Precisou de mecânica? Nunes e Conter, na rua João Pessoa, número 933. A Delegacia de Polícia de Itapes está atendendo em operação padrão devido à falta de funcionários. Com a saída recente por aposentadoria de funcionários, o efetivo da delegacia que atende os municípios de Itapes e Sentinela do Sul se resume a 2 agentes e a delegada de polícia Liliane Kran, que atende também a Delegacia de Barra do Ribeiro. Segundo a delegada, Itapes, na década de 70, 80, contava com 21 agentes, e o índice de criminalidade não era tão alto. O efetivo mínimo para a Delegacia de Polícia de Itapes hoje seria de 14 agentes. Somente neste ano houveram mais de 2.200 registros de ocorrência para a Polícia Civil. Destes, boa parte precisa de investigação. Os bravos agentes continuam no trabalho se distorcendo em tarefas, funções e investigações. De 2014 até agora, 5 agentes foram desligados da delegacia, uns por aposentadoria, outros por transferência. O registro das ocorrências está sendo feito prioritariamente no período da manhã e, em casos urgentes, o plantonista é acionado. A delegada disse que tentou contar ainda com o poder executivo dos municípios de Itapes e Sentinela do Sul para que, em reunião, pudesse achar um modo de diminuir a carência, mas lamenta não ter sido correspondida. Uma força-tarefa da Delegacia de Polícia de Camaquã foi montada recentemente para apoiar a Delegacia de Itapes.